Influenciadora digital Nete Nahara proferiu ofensas contra o presidente da República, João Lourenço, e agora ela está detida. Não está te faltando respeito, João Lourenço. Mas a tua anarquia, a tua desorganização, a tua filha da putice, com esses facas todos, com esses brancos todos, está a irritar todos. Até todas as mães do mato estão irritadas, até todos os pais do mato estão irritados. Se você continuar assim, não vão fazer tómbola como fizeram no Savimbi. A pergunta que fica é: será que a NET vai receber o mesmo castigo que recebeu o Tanais Neutro, Luther King? Porque ela sempre se safou de todas as cenas. Será que dessa vez a mão pesada da justiça vai fazer acontecer? Lembrando que o Tanais Neutro, Luther King, foram também condenados por crimes parecidos. E eles ficaram presos mais de um ano. Olhando pelo vídeo da NET, ela simplesmente estava nervosa e colocou as suas ideias. E esse mesmo vídeo foi aplaudido por vários angolanos. Outros criticaram. Qual é a tua opinião? Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui para vocês, o vosso boy Henrique Stress, para mais vídeos do canal. Pessoal, quem não está inscrito, se inscreva no canal e deixe o vosso like, que é muito importantíssimo, e ativa-se para não perder nenhum vídeo. Minha família, você que está em Luanda ou que saiu de uma das províncias de Angola à procura dos melhores serviços de saúde existente em Angola, não procura muito não, minha família. Contacta agora mesmo o Centro Médico Fupa, Mana e Filhos. É a melhor opção que tu tens atualmente. Não é só pelos serviços que eles oferecem, não, mas também pelo preço, minha família. Eles têm quase todos os tipos de serviço. Minha família, aproveita serviços de qualidade a um preço muito bonito. Eles estão em promoção, minha família. Aproveitem. Centro Médico Fupa, Mana e Filhos. Temos serviços de qualidade e atendimento de excelência nas seguintes áreas: Medicina Geral, Pediatria, Ginecologia, Consulta de Especialidade por Marcação. Realizamos todo o tipo de ecografia, Laboratório de Análises Clínicas com excelentes equipamentos, Farmácia 24 sobre 24 horas. Contacte 929 357 111. Estamos localizados em Luanda, no Largo 1º de Maio, junto ao Colégio Elisângela Filomena. Centro Médico Fupamana e Filhos. Qualidade no atendimento e preços acessíveis. Minha família, desde que a Nete Nahara voltou para Angola, o SIC tem sido um local que ela frequenta constantemente, mas sempre se safa, ok? Epá. Lembrando que ele tem um bom advogado, o senhor Muteca, que trabalha muito bem e faz acontecer. Já teve muitos diculos, mas nesta mesma semana a NET teve dois diculos. O primeiro é porque alguém acusou a NET de comprar um terreno que lhe pertence. Esses problemas de terreno não é de hoje. Acho que todo angolano já viu um caso parecido. Terreno é meu. A polícia foi interromper a sua obra sem nenhum mandato, que é uma coisa errada, sem notificação, sem nada, só com a boca. A NET, conhecendo um pouquinho da lei, disse que não, tem que ter papel. E não tinha um papel, minha família, só uma boca dos policiais contra a boca da NET. O caso deu bagunçou e a NET foi detida. Não toca, não toca. Por que que o senhor está fazendo a apreensão dos meus materiais? Qual é o mandato que o senhor tem para prender os meus materiais? O senhor comprou alguma coisa para prender o meu material? É algo ilegal? Ah? Não, obedecer e vai prender os materiais por quê? É material roubado? Primeira coisa que é? Não, os materiais que eu tenho que ser apreendido, o material que comprei com o meu dinheiro. Não, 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 não. Gatunos é meu. Olha, a polícia que aqui não vai prender o material, por quê? Cadê o papel de apreensão? Prendeu a mão material, cadê o documento para prender material? Roubei material! Compraram! Aqui, por favor, falei, polícia bandido! Polícia futura do Bata Bandidas!
Mano, Adão, vai buscar a tuxa. A tuxa, Anália, tem que vir aqui para resolver esse problema, meu tio Cota. Esse problema é muito bom, não tem a ver com a tuxa, nem com a Anália. Então, conversa em quem? Ela que se entende. Nossa, eu vou mostrar. Mostra então. Mas vamos as autoridades. As autoridades agora, deixa aqui com a autoridade para quem? Vamos, faça o quê? Mostra então. Leva o teu documento. Mostra, mas não o documento, dá o documento. Vamos lá. Dá o documento. Vamos à administração. Eu sou mãe dela. Vamos. É melhor que comprei. Senhora. A informação foi avançada na sexta-feira, que foi dia 11, pelo porta-voz da Direção Nacional de Investigação de Ilícitos Penais, o inspetor-chefe Quintino Ferreira, que disse que a influenciadora foi detida por ter protagonizado mais um episódio de agressão, onde foi vítima um cidadão que discutia com ele por causa da questão do terreno. Depois deste vídeo, a NET foi detida, mas saiu bem nervosa, bem estressada. E sendo sincero, até dá para entender, pois muitos angolanos estão a perder investimento por causa desses casos de um terreno, três donos, quatro donos, até aí dá para entender a frustração dela. Depois de ser solta, a mesma fez uma live onde tinha mais de 2.000 pessoas. E ela, nessa live, mostrou a sua insatisfação com a governação do Gelo e ofendeu mesmo o João Lourenço. João Lourenço, não está te faltar respeito, Mocota. Você te fala hoje para falar a validade, para correto. Não está te faltar respeito, João Lourenço. Mas a tua anarquia, a tua desorganização, a tua filha com esses madrugas todos, com esses brancos todos, está a irritar todos. Até todas as mães do mato estão irritadas, até todos os pais do mato estão irritados. Se você continuar assim, não vão fazer tómbola, como fizeram no Savimbi, como fizeram no Kadhafi, não vão fazer. Você mesmo é que vai lá. Até os teus amigos não vão te acudir. Porque dois amigos são falsos. Você pode vender o teu povo. Você pode fazer tudo de errado na tua casa. Não tô bem na tua mãe, nos teus filhos. Vai ficar bem com teus amigos. Mas os teus amigos nunca vão te acudir. Nunca vão te acudir. Você nunca vai sair da casa dos teus amigos. Você pode ficar bem com teus amigos. Você pode foder todas as putas do mundo. Pode fazer todas as merdas com teus amigos. Mas a tua casa tem que estar organizada, filho da puta. Aqui é só bebida. Aqui é só merdice. Aqui é só ambiente de cuca, de merdice. Não vemos aqui escolas. Não vemos aqui reabilitações nas cidades. Não vemos aqui habitações. Não vemos aqui trabalhos. Não vemos aqui hospitais. Não vemos aqui nada. Aqui mais é só ambiente. Porque nhoco e nhoconete vão te matar como mataram na grelha. Eles usaram. Vocês não me usam como na grelha. Quem me usa é quem me fode e me paga. Eu me usam quando eu quero ser usada. E só me usam quando eu quero. Mas vocês não vão me usar do jeito que eu sou palhaça. Eu sou Zinga, sou representante de Zinga, mas eu sou descendente de Zinga. Sou descendente de Matai, de Tamil, filho da puta, sou catanguês de merda. Fica assim, moleque de Benguela, isso importa lá. Nós não queremos saber se você é de Benguela, se você é do Soio. Angola é Angola, de Cabinda Cunene, sou meu filho da puta. Catanguês, falas catanguês. África é África, merda. Minha família veio do Banza. Eu sou descendente dos congolês. Pula Matai, de reino de Matai, filha da puta. Minha mãe, minhas avós, meu bisavô, imigraram até chegar em Cachito, até chegar em Cabinda, sou meu filho. Por isso é que ficas a nos vender assim. Por isso é que ficas a nos vender assim. Mas eu já ando farta. Como eu estou farta sozinha, vocês já sabem. Se a Nete morrer, é o sistema angolano e o sistema dos brancos. Já sabem quem são os brancos. Depois desse vídeo, o SIC prendeu a Nete e a Nete está a ser acusada de ultraje e injúria contra a figura do presidente da República, João Lourenço, minha família. O vídeo viralizou e, querendo ou não, muitos angolanos concordaram com a NET. Muitos discordaram, claro,
mas muitos concordaram, muitos também gostaram da atitude, mas epa, repudiaram a questão das ofensas. É assim, a NET, na maioria das vezes, é vista como alguém que trabalha para o sistema e a sua missão é distrair o povo. Ela aparece sempre em momentos específicos para fazer qualquer tipo de escândalo, ok? Só que em todos os escândalos que ela fez até hoje, ela nunca chegou a ofender o João Lourenço. Criticou já, mas ofender diretamente nunca fez isso. E nós temos noção que Luther King, Tanais Neutro foram presos por casos parecidos. Lembrando que o advogado do Tanais Luther King, naqueles casos, no princípio, era o senhor Muteca, que atualmente é advogado da Net Nahara. Ele não conseguiu tirar os dois presos. Ficaram presos. Cumpriram pena. Ok? Até demais. O Tanais Neutro cumpriu mais do que deveria. Mas cumpriu. Agora, eu não sei qual é a maracutaia que o meu irmão, advogado Muteca, que é grande advogado, vai fazer para conseguir safar a Net Nahara dessa. Eu quase todos os dias critico o João Lourenço porque o senhor é um péssimo presidente, é vazio, mas eu acho que eu nunca cheguei a ofender assim o homem naquele tipo de ofensa aí, não. Até porque não faz parte do perfil desse canal e do meu próprio perfil de ofender pessoas, ofensas, epá, que doem no coração, não. Eu vou te criticar, vou expor a minha opinião, mas vou te respeitar como pessoa, ok? O fato de eu não concordar com a pessoa não diz que eu devo ofender moralmente a pessoa. Vou criticar, claro, porque estou insatisfeito, mas vou respeitar a pessoa. Mas a NET não fez isso, passou por cima do João Lourenço. Tal como eu disse, existem vários angolanos que ofenderam o João Lourenço, foram presos, ok? Alguns foram presos, mas até agora não foram condenados. Mas estão presos. Eu gostaria de ouvir a tua opinião nos comentários desse vídeo. A NET merece cumprir cadeia? Merece ser condenada? Ou merece ser libertada, como acontece todas as vezes que ela é detida? Lembrando, de todas as vezes que ela foi detida, ela nunca ofendeu o João Lourenço. Nunca foi acusada de ultraje ao Geló. Mas eu quero ver a tua opinião nos comentários desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa o teu like, compartilha para mais pessoas terem acesso a esta informação. Que Deus te abençoe, Angola. E abençoe. Estamos por aqui, família.